Hello guys, I will speak in Portuguese in this reaction, my mother tongue. But we have available subtitles in more than 20 languages. So turn on now for your tongue in the configuration and enjoy! Olá meus amigos, tudo bem? Aqui é Fabrício Bambam, eu sou um cantor e compositor brasileiro e hoje eu vou assistir e analisar a Pelageia numa interpretação de Alfonsina e Elmar. Eu já fiz duas reações à Pelageia, adorei, a voz dela é maravilhosa. Esse vídeo foi muito sugerido desde então e eu escolhi hoje para fazer essa reação. Mas antes da gente começar, você já sabe, se ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora, já deixa aquele like esperto no vídeo e ative o sininho de notificação, porque é exatamente dessa forma que você ajuda o nosso trabalho, o nosso canal, a crescer cada vez mais. Sempre conto muito com vocês. Também é muito importante que você assista o vídeo até o final, porque eu sempre faço reações sem pausas, sem interrupções, e apenas ao final dos vídeos é que eu faço rápidos comentários técnicos, mas principalmente artísticos, de tudo que eu curti no vídeo que eu vou assistir. Então, assista toda a reação e voltamos a nos falar lá no final do vídeo, onde você vai saber o que o Bambam achou dessa performance da Pelageia. Então, sem mais demora, vamos à reação? And play! Sendero solo de pena, silencio llegó hasta el agua profunda. Y un sendero solo de pena. E muito controle de volume. Esse controle, cara. Sonho como em sonhos, dormida Alfonsina, vestida de amor. Bonito, né? Nossa. Lindo. Como eu disse no início do vídeo, eu já havia feito reações à Pelageia, já conhecia o tamanho da qualidade dela, ela é formidável, fabulosa. Além de ser uma artista, uma mulher muito bonita, tem uma voz belíssima, um controle técnico muito acima da média.
Você vê nessa performance, por exemplo, além da música ser muito bonita, é uma música em espanhol, e quero elogiá-la também por ser russa, ela fala um espanhol muito bom, né? A pronúncia espanhola dela tá muito legal, tá bem precisa, pelo menos pelo que eu pude ouvir, né? Mais um diferencial da Pelagueia, que eu já vi ela cantando em português, e agora eu tô vendo ela cantando em espanhol, ambos os idiomas com muita qualidade. E quero destacar nessa performance o controle de volume que ela tem na voz dela. Você vê que ela passeia nas notas, ela aumenta o volume, depois ela desce de novo e sempre fazendo curvas, não é um ataque à nota. Ela chega até a nota de forma suave, às vezes são notas até bem altas, né, que ela tem que fazer um certo falsete para chegar nas notas, e aí ela desce como se fosse uma onda, diminuindo o volume, então aumentando o volume e diminuindo o volume para dar muita intenção no que ela está cantando. É perfeito. Isso é muito difícil de fazer porque você tem que ter um diafragma muito preparado, um controle de emissão de ar para gerar o volume correto, para não ser um ataque muito forte na nota e depois cair de uma vez. Tem que ser uma forma de onda mesmo. Pelagueia é sensacional, a voz dela é belíssima, ela tem uma presença de palco muito interessante, a gente fica meio que atraído pro que ela tá fazendo, né? Adorei a performance, dispensável falar da parte técnica dela, porque ela é formidável, e como eu disse em outros vídeos, eu tô mais atento agora à parte artística, à beleza da interpretação, e como essas vozes maravilhosas, como é a voz da Pelagueia, chega até nós e nos emociona. É isso que eu tô mais atento. E a Pelagueia me emocionou muito hoje. Adorei, obrigado pela indicação. Esse vídeo foi muito indicado nas reações anteriores e você também pode fazer indicações. Vá agora nos comentários e escreva o nome da música, o artista e não deixe de colocar o link do vídeo que você deseja uma reação aqui no canal. Eu leio todos os comentários e anoto todas as sugestões que tem o link do vídeo. E num belo momento, a sua sugestão pode virar uma reação aqui no canal. Então não deixe de comentar, não deixe de participar e interagir conosco. Eu adoro quando vocês participam e comentam. Também não se esqueça de se inscrever, de dar aquele like esperto no vídeo, porque é dessa forma que você coopera com o nosso trabalho para ele continuar e se desenvolver cada vez mais. Também ajuda muito se você puder compartilhar esses vídeos de reação com seus amigos, seu canal do YouTube, as suas redes sociais. Isso alavanca ainda mais o nosso trabalho, vai me deixar muito feliz e eu conto sempre muito com vocês. É isso aí, meus amigos. Chegamos a mais um final de reação. Eu espero que vocês tenham curtido a performance da Pelagueia, assim como eu curti. Vamos ver mais Pelagueia aqui no canal. Fiquem bem, estejam sempre conectados com a boa arte. Estejam atentos às notificações do canal, porque a próxima reação pode ser a sua sugestão. Quem sabe? Vejo vocês no próximo vídeo? Eu tenho certeza que sim. Até mais!